Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Hoje é sexta-feira. Estamos encerrando a nossa semana, a nossa semana que foi um pouco curta, né? Mas que nós aprendemos muitas coisas legais. E agora nessa aula não será diferente, certo? Nós estamos hoje na nossa aula do paradidático e eu quero ver vocês junto comigo participando, né? Vamos reler a história hoje. Nós encerramos o nosso paradidático. Então, quero ver você juntamente comigo, né, para a gente rel é, reler tudo, né, a nossa história, lembrar os personagens, e é muito importante. Mas antes, vamos iniciar com a nossa canção do dia, para alegrar o nosso dia e animar o nosso final de semana. Isso mesmo, vamos cantar comigo. A janelinha fecha quando está chovendo. A janelinha abre quando o sol está aparecendo, fechou. Abriu. Fechou, abriu, fechou. Abriu. Fechou. Abriu, fechou, abriu. A florzinha fecha quando está chovendo. A florzinha abre quando o sol está aparecendo, fechou. Abriu. Fechou, abriu, fechou. Abriu, fechou, abriu, fechou, abriu O guarda-chuva abre quando está chovendo O guarda-chuva fecha quando o sol está aparecendo Fechou, abriu, fechou, abriu, fechou Abriu, fechou, abriu, fechou, abriu A janelinha fecha... Quando está chovendo, a janelinha abre, quando o sol está aparecendo, fechou. Abriu. Fechou, abriu, fechou. Abriu. Fechou. Abriu, fechou, abriu. A florzinha fecha quando está chovendo. A florzinha abre quando o sol está aparecendo, fechou. Abriu. Fechou, abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, fechou, abriu. O guarda-chuva abre quando está chovendo. O guarda-chuva fecha quando o sol está aparecendo. Abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, fechou, muito bem. Vamos lá, a Tia Luana vai colocar o nosso paradidático, a nossa historinha de hoje. Muito legal. Trabalhando com a literatura infantil, né? Que é o nosso paradidático, infantil 5. Data 15 de outubro, professora Luana. Vamos encerrar hoje a história do nosso paradidático. Vamos encerrar hoje a história do nosso paradidático. Qual é o título da nossa história? Na casa da fada. Lá no começo do ano, nós aprendemos sobre uma história que foi: cadê o lobo mal, né? Que o lobo mal fazia, né? maldade com os outros animais e aí um dia ele sumiu os animais ficaram preocupados e ele tinha encontrado a namorada mas aí ele enganou ela e aí os outros animais fizeram com que ele né ele é, assumisse a responsabilidade de casasse com ela e ele virou guarda da floresta né então essa foi a primeira história que era o título era Cadê o lobo mau a segunda história foi sobre o vento nervoso era o título da história o vento nervoso né uma menina estava na praia e um belo dia, o vento estava muito nervoso, levou o chapéu dela e o vovô correu atrás, e a vovó correu atrás, e nada dela conseguir pegar esse chapéu. Até que, rolando, rolando, o chapéu caiu dentro de um buraco. E aí o que aconteceu? O menino que tinha feito o buraco devolveu o chapéu para a menina. E a menina cantou para o vento e ele se acalmou. E essa é a terceira história, que é o título Na Casa. Da fada, que nós vamos reler agora. No próximo aula do, sobre o paradidático, vai ter outra história, né? São quatro historinhas durante o ano. Essa é a terceira. Vai vir a quarta e última, que nós vamos ficar até o final do ano, certo? Então, o título dessa história é Na Casa da Fada. Essa daqui quem é? A Fada. Essa é a casa dela, né? Vocês lembram de que é feita a casa dela? Cristais, isso. Então, vamos. Junto comigo ler essa história para a gente relembrar como é essa história, certo? No final eu vou fazer perguntas, tá? Prestem bastante atenção. Era uma vez uma menina sabida e pequenina que tinha muitos segredos: segredos pequenos, segredos médios e segredos grandes. O tempo passou. E a menina pequenina cresceu, cresceu e tanto cresceu que virou uma mãe grande, bem grandona, uma mãezona. Mas Dona Mãezona nunca se esqueceu de seus segredos de menina. Um dos seus segredos, bem grande e guardado, é que ela sabia o caminho, é que ela sabia o caminho para chegar na casa de quem? Da fada Amiga. A fada Amiga era a fada das histórias. Ela morava numa casa linda, feita de cristais, que tinha perfume de flores e brilhava como nenhuma outra igual. Olha aí a casa da fada amiga, que brilhava e era feita de cristais, e o cheiro tinha de flores, essas flores azuis que estão aí na janela da fada. Observe bem essa imagem, que eu vou já falar sobre o que é. Vários rolinhos e a fada feliz. Na casa da fada, tinha uma enorme coleção. Era uma coleção de histórias que passava de um milhão. Mas a fada caprichosa cuidava de tudo direitinho, deixando bem organizado e limpinho. Lá tinha histórias de todo tipo e para todos os gostos. Tinha histórias tristes e engraçadas alegres e pensativas. Histórias de amor, histórias com piadas e também as de pavor. Tinha fábulas, lendas, passadas, as com músicas e as rimadas. Então vamos recapitular aí. Tinha história que deixava a pessoa alegre. Tinha histórias que fazia a pessoa rir de tão engraçadas. Tinha histórias tristes, que deixava as pessoas tristes. Tinha histórias pensativas onde a pessoa refletia, pensava sobre o que tinha acontecido. Tinha histórias de amor. Tinha histórias com piadas, coisas engraçadas. E também as de pavor, as que davam medo. Tinha fábulas. As fábulas são histórias onde tem o um moral da história no final. Tinha as lendas passadas que é as lendas do Saci Pererê, da Yara do Curupira, da Mula Sem Cabeça, né? São os, as lendas, lendas passadas. As histórias com música, onde tinha uma música, né? A Linda Rosa Juvenil. Essa era uma das histórias que tinha na casa da Fada Amiga. A Linda Rosa Juvenil era música, mas era uma história. E as de rima, né? Que as pessoas rimavam, faziam rimas. Dona Maisona, quando lá chegavam, Ia escolhendo as que lhe agradavam. De repente, e de acordo com a ocasião, ia pegando e guardando no seu baú da contação. Colocavas bem enroladinhas, amarradas com fitinhas, cada uma com a sua cor. É que a fada amiga guardava-as assim, bem arrumadas, para na hora da visita não ficar atrapalhada. Olha aí a Mãe Zona escolhendo as suas histórias e guardando no seu baú da contação. Para quem será que ela contava, né? Vamos ver. Olha aí a Mãe Zona e a Fada Amiga, a Fada Amiga entregando a historinha para ela. Como se fosse um remédio certo que na hora da doença a gente sempre quer tê-lo por perto. Assim fazia a Fada Amiga, ofertando cada história. Para tudo que acontece na nossa vida. Então, aqui está dizendo que a história era como se fosse um remédio. Quando a gente fica doente, a primeira coisa que a gente quer tomar é um remédio já para ficar bom. E a história era do mesmo jeito. Se a pessoa estava triste, se ela queria ficar feliz, ela lia uma história alegre. Se ela estava meio cabisbaixa, ela queria algo para rir, ela lia uma história engraçada. Se ela estivesse apaixonada, ela queria uma história de amor. E assim é como se fosse né, igual o remédio. É por isso que até hoje, Dona Mãezona, todos os dias, abre o seu baú da contação, desenrola muitas histórias e as oferta para os seus filhos como tesouro do coração. No final de cada história, ela canta assim: Eu fui na casa da fada, ela me deu um docinho. Eu trouxe para você, meu amor, meu amorzinho. Cadê meu amorzinho? E os filhos depressa respondiam: Aqui, aqui. Olha aí, ela contando para os seus filhos a história. Terminando a cantiga, dona mãezona entrega logo o docinho que veio lá da casa da fada amiga. E então sorri calada, satisfeita da vida. Pois no peito ela também guarda outro segredo da sua amiga. É que lá na casa da fada o seu coração de tamanho mudou. Bastou um toque da varinha e ele logo aumentou. E ficou assim, tão grande que nem sei dizer, nem sei como dizer. Só sei que cabem os filhos, os amigos, os bichos, cabem as plantas. Os livros, as histórias, muitas canções e muitas crianças. Isso é o amor, né? O amor de filhos, de amigo, de bichos, de planta, de histórias, de livro, de canções, de crianças. Cabe tudo nesse coração da mãezona. Olha ela entregando os, as, os docinhos para os seus filhos. Então, aí, essas são as criadoras da nossa história: a Drica Shinohara e a Vanessa Alexandre. Agora eu vou fazer perguntinhas para vocês. Vamos ver aqui. Estou voltando aqui para perguntar. Vamos lá. Primeira história começa com uma a mãezona. Ela é uma mãezona já? Não, ela é uma menina. E ela guardava segredos. Que tamanho eram esses segredos? Segredos pequenos? Segredos médios, segredos grandes. Muito bem. E quando ela cresceu, ela se transformou em quê? Isso numa mãezona. E um dos seus segredos era o quê? Ela sabia o quê? O caminho para chegar na casa de quem? Isso, da fada amiga. E como era feito a casa da fada amiga? Feito de cristal. E tinha um perfume de quê? Flores. E ela brilhava muito bem. E ela tinha uma coleção de quê? De histórias, isso? Que passava de um milhão. Tinha histórias, o okay? quê? Alegres, engraçadas, tristes, pensativas, de amor, piada, pavor, fábulas, lendas, músicas e rimas. Isso, muito bem. E aí a dona Maisona chegou lá e começou a pegar as histórias e guardar onde? No baú da contação. Muito bem. E as histórias da fada amiga era como se fosse o quê? Um remédio. Muito bem. E a mãezona contava as histórias, as histórias que pegava do baú da contação para quem? Para os seus filhos. E como era a música que ela cantava? Eu fui na casa da fada, ela me deu um docinho, eu trouxe para você, meu amor, meu amorzinho. Cadê meu amorzinho? E os filhos respondiam, aqui, aqui. Muito bem. Quando ela terminava de cantar, ela entregava o quê? Os docinhos que pegou da onde? Da casa da fada amiga, isso. E o coração dela, de tamanho, mudou. Depois do toque de quê? Da varinha. Muito bem. Olhos docinhos, né? Então, que máximo essa história, né? Hora da atividade desse livro aqui, ó, trabalhando com a literatura infantil. Tem o número 5, ó, e tem a história Cadê o lobo mau? Vento nervoso na casa da fada, e esse daqui é o próximo. Tem uma música da Chapeuzinho Vermelho. Pela estrada fora, eu vou bem sozinha, levar esses doces para a vovozinha. A estrada é longa e o caminho é deserto. E o lobo mal passei aqui por perto. Muito bem. De que é a história, de que história é essa canção? Chapeuzinho vermelho, aí você vai completar com as vogais, ó. A, E, é, I, O, E, E, O. Você gosta dessa história? Você marca: se sim, marca aqui, se não, marca aqui. Que personagem corresponde ao quadrinho, ó. A estrada é longa, e o caminho é deserto. E o passei aqui por perto. E o lobo mal ou ia a Chapeuzinho Vermelho? Lobo mal, marca um X no primeiro quadrinho. O que a personagem que canta levava na mão? Uma varinha, uma cesta de doces ou uma maçã? Cesta de doces, circula. E aqui você vai completar com as letras que estão faltando. Aqui, essa história é da Rafa, R-A e a letra E. Aqui a história do patinho feio P A I O E O. História da Cinderela I R L. Caixinhos dourados C A O D O D O. E aqui os sete anões S E E A. Bem fácil, né? Pronto, essa foi a nossa aula sobre o nosso paradidático. Aí, próxima semana é aula de artes, aí na outra é o paradidático didático de novo, aí é uma nova história, certo? Então, um ótimo final de semana, descansem muito, brinquem muito e eu aguardo vocês na segunda-feira. Beijo no coração, tchau, tchau!